Oi, gente, eu sou a Ione do blog Minha Vida Literária e esse vídeo é para falar do Desafio das Gêmeas de 2016 que eu realizo com a Pá, a minha gêmea do Livros e Fuxicos. Eu e a Pá, a gente teve a ideia de fazer esse desafio, que consistiu em ela escolher três romances de época da minha estante, que eu ainda não tivesse lido, já que esse é o gênero favorito dela, e eu escolhi três chiquilites da estante dela, que ela ainda não tivesse lido, já que esse é um dos meus gêneros favoritos, e a gente realizou um sorteio, uma para outra, dentre esses três livros, para que o livro sorteado fosse lido ao longo do ano de 2015. Então, o nosso desafio seria ler esse livro que a outra sorteou pra gente. O desafio deu super certo e a gente resolveu, esse ano, então, fazer uma nova edição. A ideia era que a gente tivesse gravado esse vídeo no final de 2015, quando a Pá veio me visitar. Só que como o meu quarto estava em reforma e a reforma não terminou a tempo, ela acabou atrasando um pouco, a gente não conseguiu gravar nenhum vídeo. Então a gente teve a ideia de fazer nesse formato. Ela mandou para mim os chiquilites, a foto, né, dos chiquilites que ela tem na casa dela, que ela ainda não leu, e eu mandei para ela os romances de época que eu tenho, que eu ainda não li. Então eu selecionei, dos que ela ainda não leu, três, para eu poder fazer o sorteio de um desses três. E ela escolheu três romances de época da minha estante e vai sortear um desses três para mim. Então ela não sabe nem quais foram os três que eu escolhi e eu não sei quais foram os três que ela escolheu para mim. E nenhuma de nós sabe, na verdade, qual vai ser o livro sorteado, porque a gente vai realizar o sorteio para vocês durante o vídeo. Então eu tô postando o vídeo hoje, ela também está postando o vídeo hoje, então o sorteio que ela fez pra mim já está lá no canal dela e eu deixo o link pra vocês aqui pra vocês conferirem, ok? Bom, entre os chiquilites que ela me mandou, eu escolhi três. Um deles, na verdade, já estava na listinha dela do ano passado e foi Manual para Românticas Incorrigíveis da Gemma Towley, que é meu livro favorito da autora. E eu tô louca pra que ela leia esse livro, então eu já tinha incluído pra ela no passado, mas ele não foi sorteado. E agora eu tô incluindo de novo, eu tô insistindo pra que, mesmo que ele não seja sorteado, pra que ela faça a leitura. Nesse livro aqui, a protagonista, ela é uma romântica incorrigível, ela não desiste de encontrar o príncipe encantado dela. E ela resolve, então, apostar a sorte dela num manual que ela acaba encontrando para vender online e que promete dar dicas, né, para as românticas incorrigíveis conquistarem o príncipe encantado delas. Então ela começa a seguir essas dicas na tentativa de encontrar o príncipe dela, até que ela conhece uma pessoa que tem todo o potencial para ser esse príncipe e a história se desenrola. É uma história super gostosa de se ler, eu gosto muito da parte romântica dele, eu gosto da parte profissional da personagem, de todas as conquistas e do amadurecimento que ela passa durante a história. Então é realmente um livro que eu espero que, quando a gêmea leia, que ela venha a gostar também. O outro livro que eu escolhi para ela foi O Presente da Vida, da Emily Giffen, que é uma espécie de continuação de O Noivo da Minha Melhor Amiga. Enquanto no Noivo da Minha Melhor Amiga nós temos a história contada pelo ponto de vista da Rachel, nesse daqui nós temos a história contada pelo ponto de vista da Darcy, que é a melhor amiga mencionada no título do outro. Só que aqui a gente não tem a mesma história, a gente tem a continuação da história anterior, então ela se inicia no ponto em que o outro livro terminou, mas pela visão da Darcy. Então, ao mesmo tempo que a gente tem, assim, flashbacks do primeiro livro pela visão da Darcy, a gente tem o que acontece depois, como cada uma delas segue sua vida, mas principalmente como a Darcy segue a sua vida. E o que eu gosto bastante desse livro também é de todo esse amadurecimento que a personagem passa. Ela é uma personagem, assim, não muito fácil de conquistar. Na verdade, eu tive muita raiva dela em O Noivo da Minha Melhor Amiga. E nesse daqui também não foi fácil gostar dela, porque ela tem um gênio e uma personalidade bem difíceis. Só que todo esse amadurecimento que ela passa é muito bacana de se acompanhar, é muito bonito, é realmente muito gostoso. Então, e você consegue passar a gostar da personagem, ou pelo menos ter um mínimo grau de simpatia por ela e de compreendê-la,
Por causa dessa história. Então eu acho que é um livro que tem o potencial sim para agradar a Gêmea, porque eu sei também que ela gosta bastante dessas histórias de superação, de amadurecimento, de crescimento pessoal, principalmente de autoconhecimento. Então realmente espero que seja uma leitura que ela goste. E o outro livro que eu selecionei, na verdade, é um livro que eu ainda não li também e que tá na minha lista para eu ler durante esse ano. Eu pretendo ler para o Desafio Ofuscando sobre Chiclets, e é o livro Um Amor de Cinema. Eu tô doida para fazer a leitura dessa história e por isso eu acabei selecionando para a Gêmea também, porque ia ser bem legal se a gente conseguisse ler as duas esse ano. E nesse livro aqui a gente tem uma mistura de filmes com a história, porque a protagonista, ela recebe um desafio em que ela tem que reencenar cenas de filmes famosos, né, filmes românticos, a pedido do, né, ex-namorado dela, que faz isso numa tentativa de reconquistá-la. Então também parece ser uma história super gostosa de se ler, super divertida e que tem esse gostinho todo especial por misturar com vários dos filmes que são também meus filmes favoritos e que eu acredito que esteja na lista de filmes favoritos da Gêmea também. Então eu não podia deixar de selecionar esse daqui. Foram esses os três livros que eu selecionei para ela. Vamos agora então ao sorteio. Aqui estão então os papeizinhos, como vocês podem ver, os três estão aqui dentro. E vamos lá para eu sortear um. Fazer um suspense básico. Não tô vendo o que tá aqui dentro. Tá, esse daqui, ó. Tem outros dois aqui dentro, como vocês podem ver. Tá aqui. E o livro que ela vai ter que ler esse ano. Presentes da Vida, da Emily Giffen. Vou tentar aproximar para vocês verem, mas eu acho que por causa do foco da câmera vai estar meio desfocado, mas eu juro que é Presentes da Vida. Gêmea, esse é seu desafio para esse ano, então, ler Presentes da Vida, da Emily Giffen. Eu espero que você goste. Por favor, se você puder, leia os outros também, porque eu acho que vai valer muito a pena. Foi isso, então. Se você é novo aqui no canal, não deixe de se inscrever. Também não deixe de deixar o seu curtir se você gostou do vídeo para ajudar na divulgação. E agora eu tô indo lá pro canal da Gêmea, me acompanhe e vamos também para assistir qual vai ser o livro que eu vou ter que ler ao longo desse ano, qual vai ser o meu desafio. Beijos a todos, beijo pra você, Gêmea, e até o próximo vídeo.